devagar. Chegou o Gabriel, afastou, mas afastou mal a bola, ainda do Goiás com o Renato. Renato volta até o Luiz Felipe, Luiz Felipe trabalha até o Arthur. O Arthur Brito vai pra cima, bate de fora da área.
Os meus. Jogada aqui pela ponta direita com Brito. Lançamento na entrada da grande área. O Elbi. Bola lançada. Dois jogadores na bola, é falta pro Goiás. Pode ser o último lance desse primeiro tempo. Partiu Brito, direto pro gol. Defendeu o goleiro Gabriel. Ele arriscou um chute direto. Os laterais são os caras da bola parada.